eu vou jogar bem na sua cara. Hello, amigas e amigos! Gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar como que eu fiz essa make aqui, respeitando, pra vocês dar vários tirinhos lá nos crushes do Insta. Mas antes, eu quero falar de um aplicativo pra vocês muito top, que eu fui convidada pra participar. Chama Follow You, que é o seu mestre mandou. Gente, é um aplicativo muito legal, que eu vou postar toda semana desafio pra vocês, e vocês vão ter que fazer e postar a foto embaixo do desafio. É tipo assim, vai, vamos dar um exemplo. É, gente, eu desafio vocês a tirar foto com um salto bem bonito e um vestido preto. Aí vocês todas têm que colocar a mesma foto com o mesmo vestido e o salto. É muito legal. E eu lancei um desafio nesse aplicativo hoje, que eu tô desafiando vocês a postar uma foto bem Tumblr. Então eu quero ver todas vocês participando. O link pra baixar o aplicativo tá aí na descrição do vídeo. E eu vou deixar o nome do aplicativo aqui no cantinho pra vocês também. Então sem mais delongas, agora eu vou pro meu vídeo mostrando como que eu fiz essa make top. Beijo! Eu vou começar fazendo minha pele, vou começar com esse primer aqui. Feito isso, eu vou pegar esta base que eu comprei ontem. Tudo eu compro ontem, né, gente? Essa daqui, ó. E vou passar no meu rosto. Gente, eu amei essa base. Eu achei ela muito barata. Se não me engano, eu paguei R$25. E é a número 02. E eu achei ela muito parecida com a da MAC, sabia? Ela é matte também. E eu nunca mais vou gastar dinheiro com base cara. Vou pegar aquele negocinho de silicone, sabe? Que tava na moda, não sei se tá ainda. E vou espalhar no meu rosto. Vou pegar a base de novo e vou fazer ela de corretivo, porque eu tô sem corretivo. Isso só pra quem não tem corretivo, gente. Mas eu duvido que algum ser humano da Terra não tenha, que eu sou muito louca mesmo, eu tô muito mão de vaca. Não tenho paciência não fazer maquiagem devagar, não. Vou fazer agora meu contorno. Contorno no nariz, sabe o que eu vou fazer? Uma coisa muito mais prática que eu aprendi sozinha. Vou pegar o mesmo pincel, vou fazer assim, ó. Sabe por que que eu faço isso? Porque eu acho que não fica marcado, ó. Eu não gostei muito disso pra passar, não. Acho que isso aqui marca muito o nariz. Isso aqui é só assim, ó. Pack, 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 pack. Tá ótimo. E agora vamos passar o iluminador no rosto. Tô arrancando um pedacinho, gente, da paleta. Porque, olha, ele tá aqui, ó. Aqui no queixo, porque falam que fica bonito. Na boca, porque falam que fica bonito também. Eu não vejo diferença. Na testa, porque falam que fica bonito também. Mas eu também não vejo diferença. A gente nem sai de casa, ó. Vou pegar esse trio assim de... Precisado. Vou pegar esse trio de sobrancelha aqui. Vou passar na sobrancelha. Feito isso, eu vou pegar esse pincel. E esse gelzinho de sobrancelha e vou passar. Agora eu vou pegar esse lápis aqui que a gente vai fazer o olho. Eu vou passar agora aqui inteiro dentro do meu olho. Peguem o colete de prova de bala de vocês e se preparem pro tiro, gente. Vou pegar meu dedo que Deus me deu e vou espalhar todo esse trequinho aqui que eu passei no olho. Pode passar bastante lápis como se não houvesse amanhã. Agora eu vou pegar essa sombra aqui, Light Gold Cintilante. Da Contém um Grama. E vou pegar com o dedo mesmo. Gente, não pega com o pincel, pega com o dedo. Porque sombra só com pigmento quando você pega com o dedo. E vou passar no meu olho inteiro. Não, meu olho inteiro não, só aqui em cima, nessa parte aqui, ó. Gente, esse lado aqui tá craquelando.
Então, uma dica pra vocês, menos é mais. Eu falei pra vocês passar como se não tivesse amanhã, houvesse amanhã, mas passa menos, que senão vai craquelar, ó. O meu tá craquelando um pouco, não muito, mas mais ou menos, ó. Tá, mas ainda tá bonito, vai. Não precisa ser exatamente esse negocinho aqui, tá? Pode ser qualquer iluminador que seja bom igual esse. E não é nem iluminador, isso aí é sombra, mas pode ser iluminador, tipo, dessa corzinha meio amarela. Vou pegar esse negocinho agora, ó, que é um contorno. Prestem atenção. Tec-tec e esfuma. Feito isso, eu vou pegar essa marrom aqui, marrom carmurça opaco, da Contém 1 Grama também. E vou passar uma pitadinha e um carimbinho só, assim, tec. E o outro lado também, tec. E agora a gente vai esfumar. Depois disso, eu vou pegar mais um pouquinho daquela sombra branca que a gente usou e vou dar só mais uma marteladinha pra não ficar marcado do marrom. Gente, agora eu vou pegar esses dois negocinhos aqui, ó. Delineador e uma pontinha bem fininha. E vou fazer um delineado bem fino. Gente, esse lado ficou perfeito. Esse lado ficou mais ou menos perfeito. Então vamos arrumar ele. Depois de ter passado o rímel, eu vou pegar minha colinha de cílios postiços, que vocês sempre perguntam, Pan, que colinha você usa? Eu uso essa daqui, ela tá bem velha, gente, mas ela é top, ela é a mais top que tem. Bisbilhou tudo pra ver se focou. Vou ensinar vocês também a pôr cílios postiços, que vocês sempre perguntam, Pan, como que você põe? Você tem muita facilidade. Vocês têm que segurar com o dedinho mesmo de vocês. Encaixar no olho assim, ó. Sai. Eita, calma aí. Uma dica, não estejam com o dedo sujo igual o meu. Pega ele pela pontinha, não estejam com nada grudento na mão e jogue, ó, tá grudento ainda. Ai, meu Deus. E joguem ele no olho, assim. Quem não entendeu desse lado, eu vou fazer com esse agora. Pega da pontinha do final e solta. Solta no olho, vai ficar todo bugado? Vocês vão encostando aos pouquinhos ele no olho, assim. Gente, tá maravilhosa, né? Agora eu vou pegar duas sombritas. Não é sombrinha de chuva, guarda-chuva. É duas sombras normais, ó. Olha o meu dedo, parece que fui pra guerra. Vou passar embaixo do olho. Passei o preto, agora vou passar o marrom por cima porque fica chique. Amei. Agora, se preparem pro tiro. Eu quero que vocês coloquem colete à prova de balas, a prova de tiro, a prova de tudo. Pra o tchan da maquiagem, que vai ser este batom aqui. O nome dele é... não sei. Alegro. Alegre. Ele é bem bonito. Ele é bem alegre mesmo. Eu esqueci de mostrar um negócio muito importante pra vocês. Sabe esse lápis precioso aqui, ó? Que eu usei na sobrancelha? Tá, vocês sabem qual que é. Não precisa nem focar. Eu vou colocar ele dentro da língua d'água. Língua d'água, não. Da linha d'água. Tava nervosa. Não esqueçam de passar esse lapisinho porque ele é mágico. Gente, eu vou soltar meu cabelo agora, que eu não aguento mais que esse treco preso. E eu vou mostrar minha make de perto, depois vou fazer carinhas de bocas, tá bom? Então vai. Bom, amigas e amigos, eu encerro o vídeo aqui, então espero muito que vocês tenham gostado dessa make. Vou falar três coisinhas pra vocês, rapidex, prometo, papum. A primeira, eu vou desafiar vocês, é um desafio agora. Eu desafio vocês a fazer essa mesma make e me marcar lá no Instagram, vou deixar meu Instagram aí na frente. Eu vou curtir e comentar todas as fotos, não esqueçam de deixar o perfil desbloqueado pra eu ver a foto de vocês. Segunda coisa que eu ia falar pra vocês não esquecerem de baixar o aplicativo Follow You,
Que eu toda semana, uma vez por semana, tô postando desafio novo lá. Vocês vão amar muito, esse aplicativo é muito legal. E a terceira coisa é que eu mandar os meus beijinhos. Um beijo pro Alisson Souza, Paloma Sunshine, Amanda Parisi, Érica Santos, Gabriela Maia, Diana Gomes, Milene Souzas, Keila Pereira, Elaine Silva, Larissa Anjos, Raila Lima, Chayene Gabriele, Gabriela Oliveira, Duda Oliveira, Thaís Aquino, Camila Viana, Thalita Almeida, Gesiane Raposo, Iana Souza, Lara Borges, Gabi Alves, Emily Alvin, Lucilene Perente, Larissa Silva, Mona Mello, Fabiola Carvalho, Rafaela Ferreira, Thaisa Cândido, Atalda Miles Dantas, Elias Victor, Emily Freitas, Bárbara Ellen, Diana Paixão, Milena Souza, Ana Letícia, Ana Paula Lisboa, Andreina Letícia, Sandri Borini e pessoal do Rio Grande do Sul, beijo pra todo mundo! Aldila Silva, Paula Amorim, canal Monifer Fer, Isabelle Yasmin, Sheila Silva, Heloísa Lira, Tamires Gabriela, Ma Kramer, Ana Clara, Andresa e Jonathan, todo mundo, Andresa, Jonathan e Ana Clara, os três. Mariana Fernandes, Yasmin Nogueira, Ellen Daiane, Nicole Costa, Rosa Alves, Vitória Almeida, Ellen Souza, Thaís Barcos, KL Grifes Importados, Fernanda Silva, Jennifer Souza, Tamires Macedo, Gabi Lourenço, Lívia Fontura, Viviane Alice, Mariana dos Santos, Sobrevivência Feminina, Bárbara Barros, Carolina Comete, Isabela Loyola, Betânia Ávila, eu acho, Mauri Ribeiro, Cantinho da Leia, Rafaela Barbosa, Yara Souza, Ana Patrícia, Pamela, Elana Laís, Camila Esther, Ma Kramer, Ana Clara, Andresa e Jonathan. Um beijo pra todo mundo do meu canal também, um beijo pra vocês, meus amores, que eu não mandei aqui, não se preocupa, que tá na outra lista, não fiquem bravas comigo, porque não tem nem que vocês ficar brava, gente, eu tô sempre mandando uns beijinhos pra vocês. Eu espero muito fundo do meu coração que vocês tenham gostado desse vídeo, e um beijo!